Bom dia, gente. Bom dia, muito bom dia. Salvador hoje com tempo chuvoso, né? Muita chuva, muita água, né? Mas o céu está se clareando aos poucos. Acredito que vai passar essa chuva. Vai passar porque não está totalmente fechado, né? Mas está chovendo bastante, foi a manhã toda, né? Essa manhã de terça-feira. Então aqui em Salvador a gente não está muito acostumado com água, mas de uns 3 meses para cá é isso aí que está se mostrando, né? É inverno e tem que ser assim mesmo, a gente tem que aceitar. E a chuva também é muito linda, muito bonita, dá um tom de paz, tranquilidade, amor, festa, né? É aquela coisa de a gente ficar em casa, sentando, assistindo um bom filme, comendo uma boa pipoca. Bom, gente, eu fiz o replante aqui dessas duas meninas, né? Estavam no caqueiro pequeno, eu não sei o nome delas, confesso. E aí, essa semana, anteontem, eu tava aqui cuidando de meu jardim, vendo minhas plantas e fiz o replante dessas meninas. Aqui quebrou uma folha, eu vou tirar, vai virar adulto, né? Comprei esse caqueiro aqui, esse Kaiser vaso, né? E está muito lindo, muito delicado, né? Um vaso rosa que combina, contrasta bastante com o verde dessas suculentas. Acredito que sejam suculentas, né? Muito bonitas mesmo. Quem souber o nome dessas plantas, por favor, só deixar nos comentários aí que eu já memorizo e identifico nos próximos vídeos. Lindas, lindas, lindas. Ficaram se adaptando aqui. Eu tenho certeza que a tendência aqui é se expandir, ficarem maiores, né? A terra é boa, o substrato é muito bom. O substrato que a gente prepara, aprendeu aqui com outros vídeos de colegas do YouTube. A terra é fofa, né? Bem drenada e bem rica, né? Os meus substratos raramente botei um pezinho aqui de um galho que caiu. Coloquei um galhozinho que caiu, espero que pegue. Esse vasinho rosa aqui, muito delicado, bonito, que eu coloquei aqui no canto de minha parede, né? E aqui do lado, aproveitei também e fiz o replante dessa menina, que eu também não sei o nome, mas que eu acho essa planta maravilhosa, linda, linda, linda. Ela chama bastante atenção. Olha que coisa linda essa planta, essa menina linda. Esse caqueiro verde aqui dá um charme total a ela, né? Muito delicado, muito bonito. Comprei aqui perto de uma casa de acessórios, acessórios em geral, plástico, essas coisas. E aí geralmente sempre quando eu vejo uma coisa linda dessa eu compro, porque aqui o vaso, né, é a moradia de algumas plantas definitivas, então tem que ser vasos bonitos, lindos, né? E contrastou bastante com essas suculentas aqui, que eu acredito que seja. Olha que coisa maravilhosa. Substrato também muito leve, né? Substrato rico e poroso, né? Vai muito bem para ela. Elas se dão muito bem aqui, são plantas de sombra. Essa planta aqui eu sei que é de sombra. Se adapta muito bem, aqui tem muita claridade, né? E elas gostam bastante. Já saindo aqui novos brotos, né? Novos brotos. É uma planta realmente que me fascina, essa planta. Ela é muito maravilhosa mesmo. Afastar aqui para vocês verem de um ângulo melhor. Ó, o contraste dos vasos, o contraste das plantas. Daqui a um tempo isso aqui vai ficar muito lindo, muito maravilhoso. Ainda mais quando eu botar um pendente ali em cima da parede.
a pendente vai cair. Tô querendo colocar ali uma peperônia. Para que esse prego vai cair uma peperônia, vai contrastar aqui com elas. É um projeto futuro. Muito bonito mesmo. Eu tô adorando aqui realmente essas plantas, né? E realmente deu um charme na entrada de minha casa. Um charme maravilhoso. Olha que coisa maravilhosa essa criaturazinha, essa mulher. Porque para mim a maioria das plantas são mulheres. E tem que ser tratada com muito carinho, muita dedicação, muito amor. São mulheres. A maioria das plantas, tanto é que tem o nome no feminino, plantas, né? São mulheres e aí a gente tem que tratar muito bem. As mulheres foram feitas para serem bem tratadas, né? Nossas mães, nossas filhas, nossas irmãs. Todas as mulheres, um forte abraço aí e felicidades, porque vocês são especiais. Um abraço à minha filha, Roberta, Beta, né? Um abraço a Beca, minha netinha, um abraço a Rocha, meu netinho, e Rogério, meu genro. Maravilhosas essas plantas, gostei muito do resultado do trabalho. E aqui agora é só deixar elas crescer e a gente vai fazendo mais filmes. Para colocar para vocês verem aqui meu substrato, eu coloco até barro, né? Um barro vermelho, ó, porque eu acho que o barro ele é muito forte também para as plantas. Eles dão um toque especial, o barro, eles acumulam água, né? Então eles dão um charme. Eu misturo sempre no meu substrato barro, areia, né? Terra vegetal. De vez em quando eu adubo. Geralmente eu não costumo adubar minhas plantas. Eu não costumo adubar só uma vez, assim, 2, 3 meses, porque na verdade, eu acredito que a terra, a água, ela tem vitamina suficiente, só é saber dosar. Aí de 2, 3 meses, assim, mais ou menos, a gente bota condicionador de solo aqui na terra também. Aí de 2 em 2 meses, 3 em 3 meses, a gente joga uma água, assim, casca de banana, casca de ovos, bate no liquidificador e sai jogando nelas. Elas agradecem. De vez em quando, no restante do tempo é só estar observando a saúde delas, né? O local onde elas ficam, se estão bem, se estão se dando bem, se não estão sentidas, né? Então é isso aí, gente. Para vocês aí é um videozinho hoje, nesse dia nublado em Salvador, nublado com chuva, né? Que promete ser pro dia todo, né? Mas é isso aí, Deus está no controle de tudo, né? E a gente vai aqui admirando nossas plantas, compartilhando com quem gosta de criar plantas em casa, certo? E pedindo a vocês, caso vocês tenham gostado do vídeo, dê seu like aí. Caso não seja inscrito, inscrevam-se, né? Dê seu joinha, que é bom conhecer pessoas como a gente que gostam de plantas, né? As pessoas que gostam de plantas têm sensibilidade, geralmente são pessoas sensíveis e que gostam de ajudar, amar o próximo, tá sempre presente, são altruístas, né? Pessoas realmente que gostam de ajudar. Então até o próximo vídeo, fiquem vocês com Deus, muita saúde, muita paz para todos vocês, certo? Forte abraço.